Yeah. Fala galera, beleza? Aqui é o Onix, estou aqui gravando um vídeo novo aqui para mostrar para vocês um sorteio que vai ter no canal aqui no dia 25 de dezembro, certo? Depois das 2 horas da tarde. É um sorteiozinho básico aqui, vou sortear uns 50k de cash aqui separado para 5 players aqui, certo? Espero que vocês compareçam lá no link que eu vou deixar aqui no canal, na descrição do vídeo, para poder vocês estarem participando. Vocês vão lá na página do Facebook, certo? E coloca lá, quero participar. Deve pedir, eu acho que no máximo o CPF, porque é pelo Sorteio.me, que tem um site padrão, certo? De sorteio que a pessoa faz, aleatória. E no dia 25 vocês vão saber o resultado depois das 2 horas, que eu vou postar o vídeo na hora lá, certo? Vou gravar fazendo o resultado, vou gerar lá pelo site, claro, e mostrar para vocês em vídeo. Aí em seguida vou contactar os ganhadores, certo? E é isso. Muito obrigado a todos. E vou deixar o salve agora para vocês que me pediram nos outros vídeos, beleza? Tô gravando aqui pelo celular, não sei se minha voz tá ficando boa ou não, porque o meu headset tá com problema, tá chiando, ainda tô providenciando outro. O primeiro salve aqui vai para o Winkiller, o segundo vai para a Anastácia, minha namorada aqui, tesão. Olha, ui! Gabriel Mota, o Jefferson Mota, Matheus Warface, o Dominic Gamer, nós, Dominic, o Alex aí, o Alex X-Byte também, meu amigão, Carolina Carol, The Black, Vini Play TV, Matheus Mito, o Groselhão, Olavo Avelino Neto, o Pipo, esse mito aí que tá lá na Oklahoma, que não aparece mais pra jogar comigo, o Renato Júnior, Angel Fallen, o Black, o Pânico HP20, Yuri Santo, Juizy 123, Fernando Rodrigues, entre outros. Desculpa aí se eu esqueci outros, mas é porque eu tô meio sem tempo pra gravar, e como eu tô gravando pelo celular, não deu pra mandar o salve pra todos vocês. Mas fiquem aí com o salve aí geral que tá escrito no meu canal. E outros também que chegaram aí, que sejam bem-vindos aí, continuem acessando o canal e deixando aquele like maroto, beleza? É nóis.